Ação. Helena! Amiga. Vai dar um abraço aqui, Helena! Ai, amada, Marítima! Que saudade! Gente, você não vai mais às festas que a gente organiza lá em casa? Ai, amada, é muito culto. Toda semana tem culto. Aí eu prefiro ir orar, né, com vocês, pra Deus libertar vocês. Papai fica tão chateado que você não vai. Mas tudo bem, ó. Trouxe um pavê aqui. Muito obrigada. Mas é pavê, não é pra comer, não. Você tá rebelde, viu? Papai um pouco sua piada, né? Eu olhei, muito bom, gente. Mas e aí, o pessoal tá animado com a chicana que vai ter? Então, meu anjo, é porque... Né, sua tia não gosta muito de bagunça, né? A gente... Porque nós somos da igreja, nós não gosta muito de bagunça mais. E não vai ter chicana? Mas sempre nós conversa, moça. Tem tanto papo pra nós botar em dia. Achei que o papai vai ficar tão triste. Ele tá vindo aí do trabalho. Não vai ter chicana, então? Se a gincana vai rolar o quê? Vai dar um tom, tem caixinha de som, pra gente fazer um karaokê. Eu vou embora deixar essa música pra outra hora. Né? Vocês cantam, outro canta. Aqui a tia não é de bagunça. Já sei, né? Eu comprei uma caixa da JBL, que tá lá no carro que eu vou pegar. Vai ter gincana, sim! Vai ter gincana! E